Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vai sair aí o acelero do Chitão Motos 4mm seco versus o meu 190 piratão. Meu Deus do céu, você tá doido. E aí Chitão, tá confiante? Sua moto tá correndo, hein, bicho? Eu já vi duas vezes já, hein? Tem que tá. Tá correndo. Se Deus quiser. Vou falar pra você que tá com, ó, não tá correndo muito mais que 190, mas tá correndo igual. Vai moiar. Rapaziada, o 4mm aqui, eu acho que esse 4mm é um piratão, certeza, ô Vela. Vamos acelerar com o Chiquinho, né? Esperando ele aí, né? Então, e o Vela também, se for acelerar com o Chiquinho, vai ter outro videozão, então? Pô, da hora. Rapaz, ou nós já adicionamos tudo mesmo nesse vídeo. É, isso aí. Não sei como vai estar, mas o Vela tá levando o 4mm cursado dele pra acelerar com o HC do Chico Reis. 70mm, né? Isso aí. E ele vai acelerar o 4mm seco com o meu 190. Rapaz, você está tudo com motorzinho pra acelerar com os motorzão. É, só pistão. Então, não precisa lá. Fiquei sabendo que não precisa montar motorzão pra fazer correr, né? É, né? Pistãozinho já. Pistãozinho já. Motorzão não corre. Não corre, né? Motorzinho. Ó, o nego bala. Ó, nego bala. Se você não pôs o tênis azul, o outro tênis azul, você vai tomar no. No olho do nariz. Ó, olha pros caras. Os caras tá abusado, neguinho. Ó, 4mm cursado e 4mm seco. Lá, vassalar com 190 piratão. Uhum. E aqui com o HCzão do Chico Reis, mano. É, já que não tem ninguém daqui das áreas pra acelerar, a gente tem que vir brincar, né? Ah, tem que brincar, não é valendo nada, como claro. O senhor falou, é pra brincar. Então, vale aqui não tá valendo troféu, não tá valendo nada. Aqui é só pra brincar. Ninguém vai ser melhor que ninguém, perdendo ou ganhando. É isso aí. Ninguém vai merecer ninguém. É isso aí, mano. O bagulho é pra brincar mesmo. E é a moto que tem ali, o 190 piratão, e a moto que ela tem. Só que eu vou falar pra você. A moto anda a mesma coisa que vocês não entram no piratão, neguinho. Então vai ser um ralo de... Mano, mas, ó, vai vir enroscado. Eu vou falar agora pra vocês. Vocês gostam de enroscar o bigode, hein, mano? Nós quem? Vocês quis correr com 4mm lá, campeão do Bololô. Para, craque. Agora vocês querem correr com 4mm, recordista do mas do se Brasil? Lá não correr, se nós não correr, quem vai correr? Eu não sei. Não tem, cara, outros caras que correm. Nos 201 metros, na BR não é. É só nós que corre, se não correr. E o Chitão teve que vir 1000 km pra andar aqui, ó, com nós. Do cara, mano. Então, mano. Tá de orelha a orelha. Lógico, 4mm ele dando 210 por hora. A moto dá mais velocidade lá na minha região. Aqui deu menos velocidade. Por isso que eu não tô muito feliz ainda. E lá a moto anda mais. É por causa da altitude. Porque se não levar nossa moto lá, vai andar um pouco mais, então. Aqui é outro lugar. O que deu ali lá, a moto deu 6 por hora a mais. 1400 metros. Graças a Deus, né? Dá é, bem. Cara, levei sorte. Por isso que nossa moto não corre, mano. É por causa disso aí. Não tem que levar lá. É, que não pode, tem que levar lá. E lá vai fodeu, hein? Ô, neguinho, então, ó. Eu já preparei aqui. Eu não... Ó, isso daqui... Você sabe que isso aqui é um tiro no pé, né? Tiro no pé? Tiro é, porque, tipo assim... Nós não sabemos. Pode ser que ela vai filmar... Pode ver que ela... Hein? Pode ser que ela vai filmar nada. Ela vai filmar apenas uma... Um passo lá atrás e não, os gramas. Meu pé. Ou só seu pé, só o tênis azul, mas o tênis azul ela vai filmar. Então, rapaziada, a gente vai partir para a pista de testes, onde vai ser feito os testes, certo? E fazer a nossa brincadeira aí, que tudo vai dar certo. As motinhas são boas, né? Então, vamos tentar filmar aí, vamos tentar ver se o tênis azul vai ser feito. Mas cadê? Pega ele para nós ver então. E aí? E aí, tudo bem? Tudo bom? Tudo bom. Esse tênis aí, ele é invicto? Pode ser a primeira derrota dele hoje? Pô, esse tênis aqui nunca andou. Não, ó. E o Gabiru? Não, não foi com esse tênis. Quanto o Gabiru não foi com ele. Ah, por isso você perdeu pro Gabiru, neguinho. Tá explicado. Puta, neguinho, você perdeu. Verdade. Ei, então deixa ele aí. Nossa. Verdade, mano. Eu lembro disso aí, mano. Deixa eu ver ali com ele. Então, beleza, então. Então, vou pôr a GoPro aqui. Então, partiu testes. Partiu. Fechou? Demorou. Então a gente se encontra lá na rodovia, que vença o melhor piloto. Porque as motos, eu acho que as motos é meio que igual. É. Mas a galera vai falar assim, nossa, mas seu 190 é um 190 cursado, e você tá tomando pau, ou tá andando junto com 4mm seco. Eu só tenho uma coisa a dizer. Traz a moto e será 4mm seco. Sim.
Monta lá um 190, monta um 190 e vai lá na terra do Chitão bater nele. Quantos trocou? Vai lá. Eu tenho 4 meninos. Vai lá. Bastante. Então é só aparecer o cara ir lá com 190, né, ô Chitão? Claro. Moto montada com 190. Isso. Então é isso aí. Bora pra pista. Rapaziada, as motos desencarretadas aqui. Piloto com o outro 4 meninos aqui, ó. E aí, piloto? Boa sorte. Que vença a moto melhor, mano. E quem ganhar. Ganhou, né? Fazer o quê, né, mano? Que falar pra você, hein? A vermelha vai ganhar. É? E qual das duas? Ô, neguinho, vermelha... o Chitão falou que a vermelha vai ganhar. A vermelha vai ganhar. A vermelha vai ganhar. E aí? Calma aí, mano. A Fã 125 vai ganhar. Ah, a Fã 125 vermelha vai ganhar. Já tava esquecendo. Ah, nego bala. Vai. Se aí, perder, não tem desculpa depois. E aí, Chitão? Aí, ó. Apô, o tênis azul. Esse aqui é o tênis do crime, fi. Esse é o tênis mais famoso do Brasil, rapaziada. Olha isso, ó. Vamos pôr o tênisito e partiu, mano. É, agora vamos ficar com a GoPro aqui, ó. Videozinho da GoPro, né? Ou ela vai filmar só o pé do neguinho, ou ela vai filmar o 4mm. Alguma coisa ela vai filmar, o que eu não sei. Bora. Então, você tá com conversinha pro meu lado, viu? Vamos ver. Isso daqui é um 4mm seco? É. Ah, toma vergonha na sua cara, Chitão. Sem curso. Ah, rapaz, então tem nitro essa porra aqui. Não tem nada. Aqui tem nitro, rapaz. Tem um botãozinho ali, ó. Rapaziada, eu tava de moto grande atrás acompanhando. Tem nitro essa moto, né? Nada. Ó, eu vi no finalzinho do pega, mano. Eu vi ele cutucando com o dedo assim um botão. Eu vi ele cutucando assim com o dedo de um botão e a moto, mano, disparou do nada assim que quase passou o nego bala no final, mano. Foi o vento? Não sei o que aconteceu, mano. Será que podia ser, tipo assim, o vento lateral ele parou de chacoalhar ele? Porque o bicho é leve, ele tava assim, igual um pé de pano, assim, né? Aí eu acho que chacoalhou, parou de chacoalhar ele, a moto... Rapaz, mas ô, Chitão, deixa eu ver aqui. Você é do pisca-alerta? Rapaz, esse botão aqui é do pisca-alerta? É. Você tá com uma historinha, Chitão. Duro que o motor não tem flange, rapaziada. Olha isso, ó. Que vai falar o quê, mano? Não tem flange o motor, bicho? E agora? É um 4mm seco? Rapaz, então, parabéns. Valeu. Valeu, mano, eu vi, eu previ essa moto, deu 200 por hora, um 4mm seco. Eu nunca vi um negócio desse. É boa a moto, é boa. Praticamente, tipo assim, é uma moto original, mano. Porque 4mm é a última retífica do motor original. Ei, Chiquinho, você não concorda? Claro. O 4mm, você que é mecânico, não, é a última retífica do motor original. É sem palavras. O único cara que ganhou ele aqui descansando as válvulas foi eu. Não foi? Foi ali, ó, descansou. Eu falei, por que ele deu aquela reladinha no pedal de partida? Deixa fechar descansando. Ah. Pô, então realmente, mano, a moto é praticamente uma moto original, mano. Tá de parabéns, a moto correu. Valeu. Você é louco, a moto... Mano, veio 200 por hora, mano. Não tem o que falar. E se alguém quiser... Ah, mas você correu com 190 e praticamente aí andou junto com a moto 4mm seco. Leva lá em... Como que é o nome da cidade, então? Capivari de Baixo. Leva lá em Capivari de Baixo o seu 190 ou um 4mm seco. Aí vocês veem onde vocês vão entrar. Mano, tá de parabéns. Eu nunca vi nada. Nunca vi nada como isso aqui, mano. O bagulho corre, o bagulho voa. Você é louco. O que você achou, Cauê? Eu quase deu bosta. quase deu bosta? Quase que 190 piratão. Faltou uns 100 metros de pista. Quase que ficou cego dos dois olhos, 190 quase. Piratão. É, rapaziada, a moto, sei lá, a moto na subida ali, o bagulho veio meio estranho, hein? O pega ali terminou meio que subindo. Veio meio estranho o negócio aí, parece que incorporou um giraia na moto ali, viu? Ali na subida, não, né? Algum segredo tem essa moto, não é possível, mano. Não é à toa que ela é a campeã da arrancada. É.
Ô Chiquinho, e outra coisa. Essa moto aqui não é só um 4 mil seco. Ela é a campeã da arrancada. Essa é o 4 mil mais rápida do Brasil nos 201 metros. Você bota fé ou não? Não, falo, então não tá é falado, porque é moto, filho. O bagulho é louco, filho. Ô Rick, igual eu falo, não tem como falar. É só quem tava lá vendo. Ô Chiquinho, mas agora tem um desafio pra você. Ah, não. Só pra você. E agora? Não ficou pronta. Ô, o Vela Race tá com 4 mm. Esse daqui é mais brabo, esse daqui é do Bololô. Só que ele deu 200 por hora, então você já sabe ali o que tem aqui, né? Então, ele quer acertar com o seu HC, não, mano. Mas não ficou pronto. E aí, Chiquinho? Trampei a noite inteira, mas não deu tempo. O cara vai ficar até sábado aqui, mano. Vai te esperar. Vai te esperar, Chico. Ô, Cauê, você tem que dar um aparecer. Você tem que dar um aparecer. Mas o foco hoje foi o pega aí do 4 mm e o 190. Ô, neguinho, mas você tava com tênis azul claro, agora tá com escuro. É só pra serar aquele tênis? É só pra... não rola. Resumindo, então, o tênis ainda tá invicto. Tá. Mas você viu que esse foi o pega que mais ele cheirou seu chulé. Chulé. Foi o mais perto esse aqui, mano. Tênis é porque zero. Todos que foram abandono de incapaz. Esse o cara ficou na sua bota, mano. Se ele estigasse o braço, ele arrancava a sua botina. É, isso mesmo. Esse ele arrancava a botina, neguinho. Ficou na bota. Rapaz mesmo. Do céu. Então, vamos ficando por aqui. Demorou. Parabéns aí pra moto do Chitão, que o bagulho realmente é corre. Papel, mano. É, mano, não é à toa que a moto tá com o troféu aí do 201 metros, 4 minutos mais rápido do Brasil aí. É isso aí. Certo? Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Fui. I don't know if I'll see you later. So I'm about it. If you about it, yeah. My head has been spinning. I might need a minute. I've been dying to kick it. So just come with if you with it. And this game that we're playing. You want me but won't say it. If I told you I'm the